meus amigos e minhas amigas, olha só, gente, vamos fazer aqui um assento, gente, um assento com dois pneus de carro esporte e dois pneus de moto, gente. Então aqui o que é que acontece? Aqui a gente vai pôr aqui um pneu nessa posição, vai parafusar, ok, aqui. A gente vai ver esse outro aqui, a gente vai cortar o meio e vai fazer os braços, gente. Aqui, gente, vou ter que fazer um assento aqui, muito legal, ele vai encaixar, ele vai ficar aqui, ó. Aqui, essa, nós vamos usar aqui essa tábua aqui. Eu vou pôr essa roda aqui em cima, ok? Vou pôr essa roda aqui em cima e vou riscar certinho a roda aqui pra gente encaixar legalzinho aqui, pra gente ver como é que fica. Aqui eu vou pegar aqui uma caneta, ó, e vou riscar aqui dentro aqui, ó. Mostrar aqui, ó. Então aqui eu vou riscar aqui, ó. Eu vou riscar aqui no pneu certinho, ok, ó. Vou riscar aqui e vai ficar isso aqui, ó. Olha só, então aqui eu achei o tamanho do pneu, o que vai por dentro da roda. Agora eu achei aqui o centro com a trena, me dividi certinho aqui e dividi assim. Então eu achei o centro é esse aqui. Mas só que eu vou querer um 2 centímetros a mais, porque essa aqui vai por dentro e aqui vai por fora. Então uma tem 42 e eu tenho 46. O que é que eu fui? Eu medi aqui, ó. Aqui eu vim aqui, medi aqui. Olha só, medi aqui, então deu 46 certinho aqui, ó. Então eu fiz ali um compasso, um gabarito com 23, que é o centro, tá bom? Aqui, ó. Peguei aqui dois pregos aqui, ó. Então uma ripa e fiz uma com 23. Então eu vou vir aqui, vou pregar aqui no centro. Vou pregar aqui no centro certinho e vou fazer essa marcação, tá bom? Pronto. Eu prego aqui, ó. Aí eu vou fazer aqui, ó. Olha só. Então, ó, em cima do risquinho aqui, bonitinho. Agora eu já cortei essa aqui vai por baixo, por dentro, ela vai nesse formato, ó, ela vai ficar assim, ó, ela vai ficar um encaixe aqui, ó, ela vai ficar esse encaixe assim, ó, que é pra poder ela não correr, pra não poder, e pra ficar mais forte, ok? Agora eu vou ter que pôr pra esse pneu aqui, que aqui é o encosto. Olha só, gente, um corte perfeito, maravilha. Olha aí, ó, certinho, ó. Então essa aqui ela vai aqui em cima e essa aqui, opa, eu falei com ela, entendeu? E essa aqui vai aqui, ó. Ó, maravilha. Beleza? Olha só, então aqui, ó, eu deixei retinho. Lembrando, ó, retinho, e essa aqui vai por cima. Lembrando, esse pneu já foram tudo higienizado. Eu lavei bem lavadinho, ok? Com água e sabão. Ó, então aqui, essa aqui vai aqui, ó. Essa aqui é daqui agora, ó. Então, aqui agora eu vou terminar. Vou pôr espuma. Vou pôr um tecido, um couro aqui, tipo um couro sintético. Aqui, olha só, eu fui no centro de São Paulo. Paguei R$25 nessas duas espumas. Onde nós vamos pôr uma aqui em cima, pra nós, pra quando sentar ficar macio. Eu comprei muito grossa, tinha que ser um pouco mais fina. E aqui é onde nós vamos encapar a outra aqui, ó, que é um pouco maior, que é pra o assento. E aqui, gente, pra nós trabalhar bem legal. E aqui também nós vamos ter esse couro sintético aqui. Paguei R$8 em 1 metro por 55, ok? Então, vamos ao trabalho, vamos lá. Então aqui eu vou só vindo aqui, ó, e vou abastecer o meu grampeador. Eu vou fazer isso aqui, ó. Vou esticar aqui e vou esticar aqui para nós poder começar a trabalhar. Agora aqui, ó, eu vou pôr coladinho aqui, ó. Vou pôr aqui certinho aqui. Eu vou vir aqui com o meu grampeador. Vou imprensar aqui, gente, ó. Já foi, certo? Então agora aqui, ó, eu venho aqui. Eu não vou esticar muito não, gente. Vou esticar só um pouco aqui, ó. Esticar aqui. E vou vir aqui, dobrar aqui, gente. Ó, e vou grampear aqui, ó. Ó.
Olha só, coloquei bastante grampinho, ó, pra segurar. Aqui agora, ó, como é que ficou aí, ó. Então aqui agora, ó, é só, ó. Prontinho, ó, já fiz aqui os estofados, tá ali guardado pra não rasgar. Depois nós vamos montar. E aqui, gente, agora eu fiz assim, ó, coloquei aqui, furei aqui um buraco, coloquei aqui em cima, ó. Furei um buraco aqui. Aqui por aqui, ó. Tem um, coloquei ali umas arruelas. Aí tem dois. Agora, vou furar o pneu. Vou usar aqui uma broca. Tô usando uma broca de aço rápido mesmo. Vou furar o pneu aqui. Agora eu vou cortar esse pneu aqui ao meio, ó, certinho, centralizado. Tem que ter o mesmo tamanho, cortar ali ao meio para fazer os braços. Cortei aqui o pneu ao centro, ó, lá embaixo também. Agora eu vou cortar aqui o aro. Aqui eu cortei aqui, ó. Ok, legalzinho. Agora aqui, ó, cortou o melhor possível, ó. Não ficou o arame, ficou a borracha, voltou a cobrir o arame aí, ó, ó, aqui, ó, você não vê nem o arame aqui, ó, então o arame da moto, ou do pneu, a moto é muito forte o pneu, então, ficou tudo bonitinho aqui, ó, passo da, daqui, ó. Olha só como é que tá ficando. Coloquei outro aqui, tá um pouco escuro já. E é isso aí, gente. Perdoa a bagunça aí que eu tô trabalhando. Aqui é minha garajinha. Aqui é minha churrasqueira, gente. Morreu um monte de bagunça que tem aí, ó. Então, por enquanto, tem lenha aqui, ó. Tem planta. Prontinho aqui, ó. Aqui já tá legal. Parafusei aqui dentro, já tá um pouco escuro, gente, aqui, ó. Então, para fazer aqui os braços, ó, legalzinho, ó. Aqui eu coloquei aqui o encosto. Olha só, depois eu vou tirar, vou aspirar. Esse aqui é pó, caiu, certo? O pneu tá bem lavadinho, ok? É um pneu usado, mas um pneu bom, ó. Pneu novo ainda, eu coloquei o mais novo embaixo. Ok, então aqui eu fiz essa parte aqui, ó. Aqui como vai ficar pra dentro, eu não vou pôr nada não. Entendeu? Então eu fiz essa parte aqui pra encaixar certinho aqui, ó. Vai encaixar e não vai sair por nada. Então, aqui, ó. Então, legal, já coloquei aqui, ó. Olha o encosto aqui, gente. O encosto aqui é isso aqui, ó.
Ó, o encosto vai ficar assim, ó. Já tá todo projetado, legalzinho, ó. Então eu vou pôr aqui, ó. Vamos ver se ele vai ficar aqui certinho aqui, ó. Depois eu vou parafusar aqui por trás, ó. Vamos ver, aí, ó. É isso aí, ó. Olha só aqui, ó. Aqui eu coloquei, encaixei, ó. Encaixei aqui por dentro, igual. Igual encaixa aqui uma... Aqui eu não coloquei espuma, certo? É só uma tábua, ok? Aqui, ó. Eu fiz do jeito das outras. Aqui eu vou encaixar aqui pra estar por fora aqui, ó. Pra ficar legal. E depois eu vou comprar uns parafusos douradinho. Eu não tenho hoje, ó. Eu não tenho parafuso douradinho. Então eu vou parafusar certinho aqui. Pra ninguém ficar vendo lá dentro, ok? Legal, né? E se eu colocasse nesse aqui, ia ficar caindo sujeira aqui dentro, ó. Então eu vou vedar esse aqui. Gente, sinceramente, eu não teria conseguido se não fosse principalmente a Tico-Tico, né? A Tico-Tico me proporcionou, gente, um belo trabalho aqui, onde eu fiz essas rodas aqui, maravilhosas, aí, ó, tá, entendeu? Isso foi muito bom, gente, aí, ó. Olha só, gente, acabei aqui, ó. Aqui legal, bonitinho, ó. Ok, tudo reciclado aqui, ó, só não esse couro, o resto foi tudo reciclado. Agora aqui, vocês viram aqui, ó, legal, então vou virar aqui, ó. Ele vai ficar aqui, ó. Eu vou acabar aqui a consulta. Tá um pouco sujo de pó, deixa eu limpar aqui. Olha só, essa tampa aqui, ela sai, como vocês já viram. Ela tem um encaixe para não rodar. Aqui, ó, só pôr aqui, ó. Legal, encaixou aqui. A galinha cantando lá, ó. Eu ouvi mais tarde. Então aqui, ó. Tá feito aqui o meu banco. Pois então, meus amigos e minhas amigas, deu um pouco de trabalho, mas até que enfim a gente terminou aqui a nossa banquetinha de pneu, gente. Muito bom, maravilha. Ó, dá até pra balançar, ó. Gente, se vocês puderem ajudar o canal Zé Maria Lima aí, gente. O canal Zé Maria Lima tá precisando da sua inscrição. Um forte abraço aí, gente. E até o próximo vídeo. A gente tá aqui distraindo um pouco da construção civil. É só construção, construção, construção. Então a gente põe esses vídeos assim para a gente poder aí distrair um pouco, tá bom? Obrigado a vocês que estão compartilhando meus vídeos nas redes sociais, indicando para parentes e amigos, gente. Tem muita gente indicando o meu canal. Gente, muito obrigado. Foi um forte abraço. Não esquece de se inscrever, ativar o sininho para todos os vídeos caírem diretamente para vocês. E não esquece, gente, de ir lá no canal Hop do Zé. O canal Hop do Zé tá o passo a passo, ó. Dessas cadeiras tudinho aqui que eu fiz aqui, ó. Canal Rob do Zé tá lá, tá bom? Fui! Forte abraço, gente!